Tarde de quarta-feira, 19 de agosto. Um coração retirado de doador no Hospital Regional de Sorocaba foi transportado por helicóptero da Polícia Militar para o Instituto Dante Pazanese, em São Paulo. 180 minutos. Era o máximo que a equipe médica tinha entre a retirada do órgão em Sorocaba e a cirurgia na pessoa que o receberia em São Paulo. O helicóptero Águia 7 decolou às 16h31 da sede do 2º Batalhão de Aeronaves da Polícia Militar, instalado no aeroporto de Sorocaba. A expectativa era de pousar no heliponto do hospital em São Paulo em 30 minutos. A bordo, o órgão, médicos e enfermeiro. Para os policiais militares, o orgulho em contribuir na tentativa de salvar uma vida. Esse aqui é um emprego dos sonhos, né? Verdade. Você saber que daqui uma hora vai estar uma outra pessoa no outro corpo batendo, né, esse coração, então é muito, muito, muito gratificante.